teletrabalho está se transformando uma realidade no Brasil. Como é que a Oi está trabalhando para se apresentar como uma provedora de solução nessa área? Bom, a Oi como uma operadora, a gente já fornece a conectividade, que é um fator crítico de sucesso para a gente ganhar mais capilaridade e abrangência na solução. E a gente também já trabalha com, soluções em cloud. A gente está juntando a força que a gente já tem na conectividade pulverizada no Brasil inteiro com soluções em cloud. Então a nossa solução de teletrabalho, ela engloba conectividade, engloba aplicação já na nuvem, né, segurança, que é um outro fator importante para quem está trabalhando remotamente, né, com um atendimento único, ou seja, o colaborador do nosso cliente não precisa ligar e é um problema de conectividade ou é uma dificuldade com a aplicação, a gente já faz essa integração no atendimento, assim como uma fatura única também. Ao invés dele receber uma fatura de uma banda larga, a fatura da aplicação de diversos fornecedores em momentos diferentes, a gente faz um faturamento único também para que ele tenha um único ponto de contato e o cliente possa ter a facilidade de ter a solução integrada e não em pedacinhos, como a gente percebe que os clientes que estão adotaram uma solução de teletrabalho no Brasil hoje atuam. Nesse modelo, a Oi, por exemplo, ela oferece a conectividade, oferece para a empresa, no escritório da empresa. Como é que é hoje transformar essa solução do escritório tradicional para a casa de cada um e para dispositivos diferentes? Como é que a Oi está trabalhando o seu profissional para que ele se adeque e possa fazer o atendimento desse novo cliente? Tá. A Oi, ela tem clientes tanto pessoa física, no B2C, então a gente já faz, de alguma forma, já faz para milhões de clientes no Brasil inteiro o atendimento nas residências, né? Mas a gente está trabalhando, vendendo esse tipo de atendimento corporativo, mas com a experiência que a gente já tem de ida a campo e técnicos que atendem nossos clientes pessoa física no Brasil inteiro. Então, a experiência de ir à casa do cliente a gente já tem no varejo, a gente está extrapolando com SLAs corporativos a experiência para os nossos clientes B2B atenderem seus colaboradores nas respectivas residências. A Oi, ela já também está, a gente também tem adotado a solução aqui de teletrabalho, home office, com colaboradores nossos também, buscando melhoria da produtividade, satisfação de clima, porque melhora a produtividade, não tem a dificuldade da mobilidade urbana que a gente percebe nas grandes capitais do Brasil, né? Então melhora a satisfação do colaborador e ainda reduz custos, principalmente de vale-transporte e de facility, ou seja, a parte de aluguel de prédios, que você não precisa ter espaço para o colaborador, né? E energia. Nesse processo, como é que você avalia? Quais são as chances, quer dizer, quais são as oportunidades na sua área com o teletrabalho? Qual é a projeção que você faz? A gente está trabalhando com a perspectiva de 60 mil usuários em um ano de lançamento da solução. E essa solução envolve o que exatamente? A conectividade, né, a segurança, a aplicação e um atendimento único e uma fatura única para o nosso cliente B2B trabalhar com seus colaboradores de casa ou remotamente.